Fala aí galera, que falou que estamos aqui para mais um vídeo. E nesse vídeo, cara, eu fiz um desenho aí de um youtuber chamado Zé Pequeno Sanz. Eu sou amigo dele. Aí eu fiz esse desenho mais para homenagear ele. Aí eu vou mostrar o desenho para vocês, galera. Eu vou mostrar o canal dele para vocês agora aí, ó. Vai estar passando aí, ó, na tela o vídeo do canal dele. Lá. Aí, galera, passe no canal dele, se inscreva no canal. Se inscreva no meu canal também. Deixa um like nesse vídeo. Aí depois desse vídeo, no próximo vídeo, eu acho que eu vou fazer do Adam Neboy, se vocês não conhecem ele. Também vai estar passando aí na tela o canal dele. Divulguem lá, deem, se inscrevam, ativem o sininho, galera. Agora eu irei mostrar aqui pra vocês o desenho que eu fiz dele. Estão preparados, galera, para ver? Pois tá aqui o material. Deu bastante trabalho de fazer esse desenho aí. Então espero que goste, espero que você goste também, Zé Pequeno. Pedro. 1, 2, 3 e... Olha aí! Tá aí o meu desenho, galera. Só a mão que ficou meio um pouquinho, né? A mão. Mas eu faço outra aí, se der. Se caso seja outro melhor isso aí. Mas ali. Essa é minha homenagem ao Zé Pequeno Sanz. Assinei até aqui meu nome. Bom, espero que tenha gostado. Espero que você também tenha gostado. Zé Pequeno, se você está assistindo. Se você gostou, ainda vou fazer do Adam Neboy. Ainda vou fazer do Adam Neboy. Eu também fiz outro desenho aqui, galera. Pera aí. Não é esse. Não é esse. Isso aqui também não é nada. Não é esse. Nem esse. Tá aqui o outro desenho, galera. Do... Que eu fiz do Pedro. Ele batalhando. Os ossos aqui, ó. Master Blaster. Deixa a câmera focar. Top, né, galera? Tá bem pouquinho aqui, ó. Coisa toda, sim. Pois é, galera. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, galera. E fala.